Então tá, né, galerinha? Pedido de muitos aí, eu vim aqui falar sobre o canal lá que muita gente pediu pra me fazer. Pra quem me conhece sabe que eu sou muito envergonhado, que pra isso eu tenho vergonha. Daí um amigo meu lá, o Jonathan do 471 lá, deu a ideia lá de fazer o canal e ele. Eu fazia os vídeos, mandava pra ele, ele editava e postava, porque eu pra isso sou um burro. Daí vamos ver aí. Vamos começar, vamos ver se vai dar certo aí. Se inscreva aí, deixa seu like, compartilha e vamos ver se vai dar certo aí. Rezar pra dar certo, né? Olha as mãos do jeitão. Tudo virado na bagaceira. Até amanhã, podemos desistir. Lá vai, tudo certo. Aí, ó, rapaziada. Chegando aqui na ponte aqui do Niterói. Pra pegar a ponte aí. Estourou os dois pneus do truque. Agora vamos trocar aí. Não é fácil. Quem acha que é só passar pretinho pelo rodo, tá aí a realidade. O cara menos espera, acontece uma cagada. Não é fácil pra ninguém. Mas é a vida. Isso é pra quem acha que caminhão bonito não dá trabalho, não dá incomodação. Aí ó, situação. Preço que paga. E aí, seu doutor? Na janela do teu escritório tem essa cena aí. Tem esse nascer do sol assim. Em meio às árvores, em meio à vegetação, em meio à serra. Piruzinho batendo na cara. Olha lá. Olha, olha, olha. Se não fosse eu ficar conversando, o vídeo ia ficar top. Ele acaba com o vídeo com a minha voz. Dá uma olhinha aí, galera. Só pra mostrar uma préviazinha aí, ó. Até como... que enfim, você tá gravando um vídeo comigo, e cara. Como que ficou o cabelo. Já gravou lá em sentido. Sem vergonhada, né? É, cara? Tem vergonha. Aí, ó, cortemos o cabelo. Daí o vídeo completo vocês vão ver lá no canal do Bruno. Oh, daí lá vai mostrar tudo, a zoeira e tudo. A culpa foi de vocês, hein? Não foi minha, não. É, vocês que atingiram 100 mil, a gente tinha combinado. É, tá ligado? Todo mundo quis e aconteceu, ó. Ó, então vamos agradecer a todo mundo que é inscrito aí, ó, que sempre acompanhando. Fizemos uma brincadeira e ó, daqui a pouco ele deixa crescer de novo e corta assim, grandão. É, não ficou tão estranho. Não, você vai ficar bonito, cara. Agora tô indo lá no barbeiro, vou até pagar o corte pra ele ficar bonito. Ah, brincando. Aí, ó, vai fazer uma neve. Vai fazer o cabelo igual do Bruno, então. É, igualzinho, né? Vai guardar igual. Vamos meter um degradêzão. Degradêzão e dar uma penteada em cima aqui, ó. É, tá. Sim, ó. Você vai ficar bonito, cara. Nossa senhora. Mais ainda. Vai fazer a barba já, né? É, vai fazer tudo. Vai fazer tudo. Barba, cabelo e bigode. Completo. Depilação, a laser. Completo, completo. Sobrancelha. Vamos ver se der uma ajeitada no visual. Não vai ser fácil. Vai ficar bonito, hein? É. Só se nascer de novo. É, bonito não tem como. Cara, é só dar uma ajeitada. No dia, né? Não, só se nascer de novo. Olha o tamanho da nave. Mas uma vez ele tinha o cabelo bem cheinho, né? Assim, bem cheinho, né? Ele tinha o cabelo bem cheinho, se ela tampava a orelha. Olha. Ele devia ter uns 16 anos por aí. E eu comprei uma maquininha pra fazer a barba. E nós tava tudo na praça e disse: vamos lá rapar a cabeça? Nossa, aí foi todo mundo. Vamos uns 15 lá rapar a cabeça. Daí foi rapar, né? Não foi nem cortar certinho, foi rapar. Mas ele tinha o cabelo até aqui, ó. Ah, rapar. Então, Murilo, tu quer rapar mesmo? Agora vai ficar diferenciado, diferente dos iguais. Puxando o caminhãozinho aí pra levar pra Aranguá. Aposentar o Venezinho. Thank you.
vai ficar zero. Zero bala. Tá? Tudo ok, ok. Pensa num cargo inteiro, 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 inteiro. Não bate nada. Firmezinho. Bom, troço é top mesmo. Cardão verde. Março e suas ideias loucas. Claro que é um troço que eu sempre quis, né? Então, quando eu fiz a carteira de caminhão, o primeiro caminhão que eu peguei, que é o primeiro lugar que eu fui trabalhar foi no Arnband, né? Vai do cara querer correr atrás, né? O cara querer acreditar e largar na mão de Deus, que dá tudo certo, né? Por isso que eu falo, o cara que quer, o cara consegue. Porque, olha, eu vim de uma família que ninguém é caminhoneiro, e olha onde eu tô aí hoje. Morando em Curitiba, em São José dos Pinhais, trabalhando com caminhão. Tô lá de São José dos Pinhais, dá 600 km da minha cidade, para trabalhar com caminhão. Não adianta o cara gostar e querer trabalhar e coisa nada. Isso aí vai muito do cara também. O cara acreditar e o cara ter a vontade, de sair de casa para ir trabalhar com caminhão. O cara pegar, vou abandonar minha cidade, largar meus amigos, largar tudo para ir para outro lugar para trabalhar com caminhão. Isso aí vai muito da pessoa também. Gente, é só esperar no tempo de Deus, acreditar que vai dar certo. E é aquilo, né? Nunca desistir. Por mais que seja difícil, por mais que demore, o negócio é o cara não desistir. Largar na mão de Deus, acreditar que uma hora vai dar certo. Uma hora vai dar certo. Basta o cara acreditar e querer. Correr atrás, né? O cara tem que correr atrás também. Não adianta ficar em casa esperando que vai vir de mão beijada assim, porque não vem.